Olá, gente, tudo bom com vocês? Aqui é Eduardo Henrique e a gente vai falar um pouquinho sobre a nossa arte, né? Um pouquinho da história da nossa arte. Mas antes disso, gostaria que vocês parassem e fizessem uma reflexão sobre tudo o que está acontecendo. Eu espero que logo, logo a gente estejamos juntos, estejamos dando aquele abraço, aquele aperto de mão, para que juntos a gente possa ter a nossa troca de conhecimento que só vocês sabem e que a gente aprende junto, eu com vocês e vocês comigo. Mas hoje a gente vai aprender um pouquinho, relembrar um pouquinho da nossa história da música popular brasileira. Lembra que a gente comentou em sala e fez aqueles trabalhos? Pois bem, a gente vai tentar um pouquinho, conhecer um pouco mais sobre essa história, beleza? Com o final da Segunda Guerra Mundial, em 1946, houve destaque muito grande para dois artistas nordestinos, Humberto Teixeira e Luiz Gonzaga. Luiz Gonzaga ficou conhecido como o Rei do Baião. Aqui a gente tem a foto dos dois, certo? Primeiramente, o Luiz Gonzaga e um pouco mais no fundo, o Humberto Teixeira. Eles se destacavam principalmente por trabalhar temas do Nordeste, sobre fatos e acontecimentos e a cultura popular que vinha daqui. E eles se destacam por isso. Aqui a gente tem um trecho da música Suca Cearense. Um pobre coitado que de joelhos rezou um bocado, pedindo para a chuva cair sem parar. Aí mostra a religiosidade deles e também mostra a falta de chuva que acontecia na época, que é muito forte nisso no Nordeste. Na década de 1950, teve destaque com o samba. E o tema que eles principalmente falavam era sobre desilusões amorosas, decepções amorosas. Uma das pessoas que se destaca bastante é a Dalva de Oliveira. E ali no cantinho a gente tem um trechinho da música dela. Que será da minha vida sem o teu amor? Da minha boca sem os beijos teus? Da minha alma sem o teu calor? Que será? Dalva de Oliveira cantou essa música muito linda que falava principalmente sobre essa decepção amorosa, essa falta do amor, essa questão de ser abandonada. Os principais compositores da época eram Antônio Maria e Dolores Duran. Tudo isso tem no livro de vocês, certo? Emília Nova, Dalva de Oliveira, entre outros. E lá no finalzinho da década de 50, teve o surgimento da Bossa Nova. E uma das pessoas que se destaca bastante é Elizabeth Cardoso. É importante a gente entender que, na década de 60, a Bossa Nova ainda fazia presente, porém já com a influência de uma nova coisa que era o jazz, que vinha dos Estados Unidos. Se destaca principalmente por João Gilberto, São Joãozinho, Vinícius de Moraes, entre outros. Em 1964, com a queda do governo e principalmente com a abertura para a ditadura militar, teve uma nova visão de música. E foi falado principalmente pelos cantores Caetano Veloso, Elis Regina e Edu Lobo, que eles falavam principalmente sobre essa questão da ditadura. Em 1968, surgiu a Tropicália, principalmente com Caetano Veloso, Gilberto Gil, Maria Bethânia e viram para falar um pouquinho sobre essas questões políticas que estavam acontecendo, toda a censura que estava acontecendo. De 1964. Lembrando que na década de 70, o movimento não morreu, ele continuou acontecendo, porém teve a abertura para novos ritmos. Por exemplo, o samba, que foi revalorizado da década de 70, ele volta, agora falando um pouquinho sobre essa temática voltada aos morros, tendo uma questão social que acontecia na época, e a abertura do rock também, com Raul Seixas. Aqui a gente tem um pedacinho da música, né, de Cartola e de Nelson Cavaquinho, que eram os principais autores da época, onde ele falava: quando eu soube que Maria vinha da cidade, onde tinha passado dias passear, gritei contentemente, graças ao nosso Senhor. Eu pensei que meu amor não queria mais voltar, tratei logo de enfeitar minha palhoça, amarrei toda a minha roça, lá ninguém mais trabalhou. E no rock, que trabalhava também alguns deles, sobre essa questão política, ele vem falando: veja, não diga que a canção está perdida. Tenha fé em Deus, tenha fé na vida, tente outra vez. Tentando buscar essa questão de otimismo dentro do ambiente que estava se passando.
Em 1980, houve a queda da ditadura militar. Então, rompeu com vários fatores que viviam naquele tempo. Então, houve o surgimento, principalmente, do rock fortalecido, o punk e o new wave. E os artistas que destacam, a gente conhece bastante, tais como Paralamas do Sucesso, Titãs, Dinheiros do Havaí e Barão Vermelho, que na época era cantado pelo nosso conhecido Cazuza. Em 1990, a gente tem ritmos que a gente conhece mais. A gente tem o Axé Music, principalmente cantado na Bahia, com pessoas como Daniela Mercury, Netinho, e grupos como Banda Éfra, entre outros. O pagode romântico volta, né? Antes era o samba e agora veio com o pagode.